Costa Ocidental está em Florianópolis, no grande estado de Santa Catarina, grande para nós, que vimos das nossas pequenas ilhas açóricas. Estamos hoje no sul da ilha, o Ribeirão. Era incontornável passar por aqui e não estar com o professor Andreu. Estamos exatamente aqui, neste contexto magnífico, com uma temperatura fabulosa, muito perto daquilo que é um museu, também uma residencial e ao mesmo tempo o lugar onde o professor Andreu deambula com as suas ideias, as suas histórias, os seus livros, as suas memórias. E não há ninguém na ilha que não saiba quem é ele, onde ele está, e não há também quem não o procure quando quer receber informação historicamente correta e bem informada, digamos assim. Professor Andreu, quais são as suas ligações às ilhas, aos Açores? Ligações não só de questão de interesse histórico, mas sobretudo também de genealogia. Eu tenho sangue açoriano, descendo dos açorianos que para cá vieram em 1747, de várias ilhas tem algumas implicações, mas também tem alguma raiz indígena dos índios Guarani que moravam aqui na ilha, já que um dos meus antepassados andou se associando com uma índia e aí teve alguma mistura de sangue indígena conosco também, porque o local que nós encontramos, eu converso com o grande radialista José, onde nós encontramos era o grande sítio dos índios Guarani que habitavam a ilha de Santa Catarina antes de chegar 1500, antes de 1500, com a chegada de 1500, começa a chegar europeus. Então, é nesse espaço de naufragados que vieram visitando, naufragados, e até aqui a Vila Ribeirão, essa era a área que os índios Guarani tem um principal centro de interesses. E os espanhóis, que foram os primeiros europeus que começaram a frequentar a ilha, se associaram com esses índios Guarani, gerando alguns homens e, portanto, uma descendência. Isso em 1515 começa o povoamento europeu aqui na ilha de Santa Catarina. E neste local que nós estamos filmando. Não posso dizer se é 5 metros para lá, 50 metros para cá, mas é nesta área. Naufragados deram acesso. A Caieira era outro acesso, aqui o Ribeirão da Ilha era um principal referencial por causa de um rio mais caudaloso aqui do extremo sul, então realmente aqui estamos num ambiente que nasceu o povo que hoje se diz um povo florianopolitano e que tem o apelido de Manezinho da Ilha. Né? Mas na verdade a nossa região só tornou-se importante e grandiosa a partir da chegada dos açorianos no século XVIII. Até o século XVIII, talvez alguns ensaios da coroa portuguesa em criar povoados por cá, mas a ilha foi comandada mais por espanhóis. Em função das discussões sobre o plotamento do meridiano de todas as ilhas, as diversas linhas possíveis de serem traçadas e nas incertezas entre Portugal e Espanha, e como Portugal tinha grandes áreas no mundo inteiro para tomar conta e povoar, eles não tiveram, talvez, condições físicas e humanas de ocupar aqui o sul do Brasil. Então os espanhóis começaram a ocupar esta região, até que Portugal entendeu de organizar um programa de recuperar as áreas aqui do chamado Brasil Sul, que passou a ser chamado Brasil Meridional. Isso só vem no século XVI, XVII, quando começam algumas políticas e só se consolida com a chegada dos açorianos em 1748. Como é que surge isto tudo, este imenso complexo que lhe pertence e onde faz a sua vida? Os meus estudos sobre os açorianos presentes aqui na ilha de Santa Catarina e demais áreas daqui do sul do Brasil têm início no ano de 1948. Em 1948, o Instituto Histórico e Geográfico de Santa Catarina, órgão que eu pertenço, temos ligação com o Instituto Histórico da Ilha Terceira também, o Instituto organizou um congresso de história catarinense, primeiro congresso da história catarinense, em outubro de 48. Por que realizou este congresso? Para comemorar os 200 anos da chegada dos primeiros casais açorianos aqui na Ilha de Santa Catarina.
Então, participando desse congresso, e a preocupação que todos nós humanos temos de tentar desvendar nossas origens, nossas ancestrais, até passados, o que é que fica, percebi que eu tinha que localizar a minha herança açoriana. E foi então a partir de 1948 que comecei a pesquisar, a estudar, e acumulando ao longo desses longos anos, muito conhecimento a respeito não só do que se passa cá, mas também do que se passa lá, e as relações de lá com cá e daqui com lá. E aí surge, portanto, o meu interesse em organizar uma instituição, organizar um museu, participar na universidade de encontros específicos dos estudos açorianos, pensando, nos momentos que durante o congresso me desperta interesse de buscar minhas raízes. E daí então passei a me dedicar aos estudos da presença açoriana, e sobretudo assim os seus feitos. E por que que me despertou bastante isso? É que na época do congresso, em 1948, o Brasil ainda vivia muito aquela cultura de repulsa ao colonizador português. O português era tido como um elemento indesejado, que o Brasil, se fosse colonizado pela Inglaterra, estaria muito melhor. Algumas teorias que vicejavam a esta época dos anos 40. E eu entendi que nós devíamos mudar um pouco esse discurso. Por que mudar o discurso? Porquanto que o próprio sistema econômico, sistema político universal, de 1500 até 1900, teve uma transformação extraordinária. E praticamente toda a interferência portuguesa no Brasil vem durante o período em que a economia centrava o seu valor, o seu poder, sobre os tratos com a terra e sobre a mineração. Economia então considerada primária. E já no século XX, o Brasil estava estourando no setor terciário, industrial, e aí então começaram a querer imputar ao português, e aqui na ilha ao açoriano, o fato de nós não termos industrializado, não termos aberto os horizontes, E então ficou uma certa repugnância ao elemento português, e aqui no nosso caso, o elemento açoriano. E eu entendi que nós devíamos fazer uma releitura do processo, e procurando nessa releitura entender o que é que os açorianos aqui fizeram, para que Florianópolis, na meada do século XX, tivesse já uma projeção de uma das melhores cidades do Brasil. E aí então vem todo o esforço de buscar a origem, os primeiros contatos, as comunidades que eles foram criando, a nossa língua, a nossa cultura popular, a nossa literatura. Então todo o contexto que é construído a partir da chegada dos açorianos. E recordando que quando eles chegaram cá, em 1748, a ilha de Santa Catarina tinha 500 habitantes, em toda a ilha, 500 habitantes. Tinha um pouco de escravo, naquela época quando se contava os escravos como gente, e alguns índios. E agora, de repente, vão chegar cá 6 mil açorianos. Então era uma transformação considerável. Embora esses 6 mil que foram programados, 10 só chegaram 6, entre 1748 e 1756, ele não ficasse exclusivamente na ilha, porque o projeto português era ocupar até a Bacia do Prata, trazer gente, colocar sobre território para mostrar à Espanha que estava ocupando os territórios a partir do novo tratado português do Ut Possidetis, quem tem autorização tem a posse. E como estava tudo vazio, ou ainda por disputar, na medida que em casais começasse a organizar comunidades e vilas, a garantia para a coroa portuguesa o domínio dos territórios do Brasil Sul. A ilha de Santa Catarina foi o primeiro aporte, e a ilha ia comandar o deslocamento de outros casais para as outras áreas até a Bacia do Prata. Não chegou a Bacia do Prata, chegou só até o Rio Grande do Sul, mas chegou.
pelo menos o Rio Grande do Sul foi consolidado com casais. Então, a meta da coroa portuguesa, que foi estabelecida por uma provisão de 9 de agosto de 1747, a meta de consolidar o Brasil meridional para a coroa portuguesa, foi assegurado esse êxito pela presença dos açorianos na nossa região. Só este tributo fazia com que o açoriano fosse considerado um elemento de grande valor e não de negativo valor, como foi considerado pré-congresso. E aí vem todo um trabalho que eu passei a exercer, não só nos meus estudos, mas também quando ingressei na universidade, motivando professores, motivando estudantes, para que se debruçassem sobre esses episódios, corrigindo todo esse equívoco de leitura dos açorianos e botando os açorianos num pedestal de valor e reconhecimento. E consegui, que aquilo que era desprezado passou a ser até um tributo, uma vantagem, um orgulho. Eu descendo de açoriano. Hoje todo mundo gosta de dizer. Sim. É? E isso eu acho que tive uma contribuição. Não fiz sozinho, é claro. Eu não quero me botar aqui. Sim, mas eu sei que nos Açores... Mas eu tive uma liderança, sobretudo alguns professores da universidade que tinham ainda a leitura do açoriano atrasado. Uhum. Cito Walter Piazza, Oswaldo Cabral, Oswaldo Ferreira de Melo, Jalim Meirinho, Carlos Alberto Correia, Silvio Coelho de Santos, eu vou citar todos que eram colegas meus da universidade, mas que tinham uma certa visão negativa sobre o açoriano. Uhum. E eles, todos esses se transformaram, tornaram-se também uns grandes pesquisadores. Oswaldo Melo, infelizmente, já falecido, Walter Piazza já falecido, Carlos Alberto já falecido, tem grandes trabalhos enaltecendo o contributo açoriano. O professor é o sobrevivente dessa equipa? Dessa equipa, de 48. Eu sou o único sobrevivente do Congresso de 48. Pois, é por isso que é muito importante que, neste momento, para se vir buscar alguma coisa à raiz, é fundamental e é inequivocamente importante estar com o professor Andreu. Quando é que se dá a sua primeira deslocação aos Açores? Em 1979, só em 79 que eu fui a primeira vez. Eu desejei antes, mas não foi fácil convencer a universidade e o governo brasileiro a financiar a minha ida. Na época não era tão barato e o custo era elevado para ir aos Açores, ficar uma temporada lá. Até que o prefeito de Florianópolis, em 1975, que assumiu, expediu a mim, um nome mais ou menos muito conhecido no Brasil, hoje ele é deputado federal, foi senador, governador, era meu amigo pessoal, eu fiz uma conversa com ele, com o prefeito, de montar um programa da ida aos Açores, levando comigo o grande pesquisador açoriano, que me esqueci de citar o nome ainda há pouco, Franklin Joaquim Cascais. Esse homem fazia uma pesquisa popular e os registros do mundo imaginário açoriano, do linguajar açoriano, da musicalidade açoriana. Ele tem muitos trabalhos nessa. Então, queria levar também comigo esse pesquisador a visitar os Açores. Seriam os primeiros catarinenses ou florianopolitanos que iriam ao arquipélago dos Açores tentar iniciar um processo de intercâmbio. E assim foi em 79. Lá estive, a Universidade dos Açores ainda era um projeto, em 79, só começou a funcionar em 80, mas fiz contato com os iniciadores da Universidade dos Açores, contato com os órgãos culturais, fiquei só nas três ilhas principais, que eram São Miguel. Conheceu o professor Gênes? Conheceu o professor Gênes, da Universidade dos Açores. Da Universidade dos Açores, eu acho que era esse mesmo. Depois fui também a terceira, fui ao Faial, o Pico já fica nas Remediências. Depois também fiz uma ida à Ilha de Santa Maria, as ilhas que visitei à época de 79. E com isso eu acho que abri horizontes bastante favoráveis, porque a partir de então, a cada ano eu tinha gente nossa indo lá ou gente de lá vindo cá. Aí que também a RTP portuguesa tomou interesse, Sidone Bittencourt foi o primeiro repórter que cá esteve filmando comigo em 80, 81. Uhum. E daí abriu um horizonte de tal maneira que hoje, eu acho que o meu nome até apagou-se dentro desse contexto. A grande contribuição de outros
pesquisadores que ingressaram mais recentemente, como a professora Lélia Nunes, citando um nome, o Joy da Universidade, o meu filho Francisco, inclusive passou 2 anos cursando mestrado lá na Universidade dos Açores. São pessoas mais jovens e que também já estão bem enfronhados dentro da diretriz de pesquisar o contributo açoriano, preservá-lo, divulgá-lo e defendê-lo. Os congressos de comunidades açorianas, a partir de uma determinada altura, tiveram também um papel fundamental na ligação entre Florianópolis e o Estado de Santa Catarina e os Açores, e aumentaram a produção literária, nomeadamente pequenos cadernos, livros, etc. Primeiro, os contatos pessoais. O diretor Duarte Mendes Bittencourt esteve cá em 1977. Foi a primeira visita, a época chamava Direção da Imigração. Exatamente. Da Imigração. Passou a direção das comunidades mais tarde um pouco. Então ele deu abertura. Depois do substituindo Duarte Mendes vem a doutora Alzira. Essa então foi também muito ativa em manter as ligações conosco. Ela vinha cá 3-4 vezes no ano e nós também lá. E ela organizou aquele curso Descoberta das Raízes. Uhum. E eu tive a oportunidade de indicar muitas pessoas a irem lá, e servia como uma espécie de ligação com a doutora Alzira. E isso me fez assim bastante próximo deles e eles de mim. Volto a dizer que hoje eu estou um pouquinho mais afastado, não só pela idade, mas também porque tem outras lideranças jovens que devem ser valorizadas e oportunizá-las a crescer cada vez mais. De qualquer maneira, o professor fica inequivocamente como alguém que abriu o caminho, e os outros são seguidores de uma postura e de uma filosofia de proximidade que é muito importante. Esse é o orgulho que eu tenho, uma certa vaidade de dizer isso. De ter aberto o caminho. Uma certa petulância de abrir o caminho, mas eu acho que é verdadeiro. E em termos de obra interessante escrita? Sobre a questão do museu, né? Então, desde que comecei a estudar a questão da presença açoriana, a arquitetura presente na ilha, as atividades que ele desenvolveu, me desejei ingressar numa linha de um espaço museal que pudesse registrar alguma coisa. Nessa linha, Franklin Cascais também desejava. E o desejo do Cascais era ter uma casa ainda construída pelos açorianos, casa rural, e que se transformasse num museu. E eu peguei essa ideia e procurei concretizá-la. Certo? Comecei em 71 a implantar iniciar o museu, chamei primeiro Museu do Ribeirão, depois então Fundação Cultural Açorianista para manter o museu. E o museu está aí agora aqui com aberta a visitação pública, alguns objeto de valor significativo, um registro do século XVIII. Temos a atividade principal que o açoriano desenvolveu, que foi o cultivo da mandioca e o aprimoramento, a melhoria qualitativa da farinha produzida pela raiz da mandioca. E tem também um engenho, que foi uma espécie de revolução industrial que o açoriano criou aqui na ilha. Uhum, uhum. Porque a mandioca era produzida artesanalmente, ralando, raspando a raiz contra pedras e tocos de espinho. Ele transformou isso numa roda de ralar, aproximando a tecnologia de moinhos de vento, com os engenhos de linho. Fez uma série de adaptações tecnológicas e produziu um equipamento que chama-se engenho de farinha de mandioca da ilha de Santa Catarina, e com isso ele produziu uma farinha de mandioca que seria panificável para substituir o trigo, que era o elemento de farináceo principal do açoriano, lá no arquipélago, ainda é assim, os Açores, mas que aqui a ilha não se adaptou ao cultivo do trigo. E encontrando a mandioca, a possibilidade de um produto sucedâneo, talvez não nas mesmas qualidades, mas de valor alimentício também considerável, a mandioca passou a ser a produção do açoriano. E eles têm um outro contributo interessante na questão da tecelagem. Eles lá trabalham com o linho, com a lã. Uhum. Cá encontraram o algodão no mato, na selva, era nativo. Uhum. Era colher a polpa do algodão e trabalhar. Uma tecnologia que o caboclo aqui residente, os indígenas aqui residentes usavam, eles aprenderam a trabalhar com algodão
E o algodão não era conhecido na Europa nessa época. O algodão só vai ser conhecido na Europa em volta de 1770, ainda com o nome de cotton, levado da América do Norte para a Inglaterra. E realmente há todo um processo em que eles usam o algodão, não cultivam nem o linho, tentaram o linho, já me desprezaram, porque o algodão é muito mais fácil de lidar do que o linho. E além disso, dá um tecido muito mais flexível, muito mais calorífico, acolhedor, especialmente o algodão cru, o algodão dobrado. E isso passou então uma transformação impressionante, mudando os engenhos de farinha associados agora aos teares tradicionais. Eu não sei se conhece que houve um acordo entre Portugal e Inglaterra para o Tratado de Methuen, que dividindo o mercado internacional, a Inglaterra com produtos já industrializados, a Revolução Industrial, e Portugal com os produtos primários, que eles entendiam que esses dois setores, tanto o primário como o secundário, cresceriam paralelamente e um trem caminharia uniformemente para os dois países crescerem. E não deu bem assim, a produção industrial cresceu em valor agregado muito rapidamente e o setor primário começou a perder expressão. Uhum. Né? E no momento em que há esse tratado de Methuen, a coroa portuguesa veta e proíbe e caça pela polícia os territórios colonizados que usavam ainda os teares domésticos. A polícia vinha destruir nas casas os teares. Né? E nessas alturas o algodão já era dominado pela Inglaterra, os tecelões da Inglaterra. Então tudo isso é uma transformação significativa. Eu atribuo a esse momento a mais importante perda de valor econômico da presença açoriana aqui na ilha de Santa Catarina. Uhum. Porque eles tiveram um colapso muito grande, não só nos teares, mas também na perda do mercado internacional da farinha de mandioca. Então essas questões todas precisam estar bem trabalhadas. Não tendo um trabalho bem profundo sobre isso, mas espero que no futuro outros pesquisadores se debrucem sobre essa matéria. Mas o professor tem também já muita coisa escrita sobre a presença açoriana aqui. Quais são, digamos, tem muita coisa em livro. Há outras coisas dispersas que ainda não tenha colocado em livro? Eu tenho mais, talvez, de duas centenas de artigos e pronunciamentos sobre a questão açoriana. Né? Tenho muito, um arquivo muito substancial aqui no meu museu. Também procurei organizar uma bibliografia especialmente sobre os primórdios dos Açores, né? Gaspar Frutuoso e outros autores do século XVI, XVII, dos Açores que escreveram, tenho muita coisa aqui na minha biblioteca. E comecei também a produzir artigos e livros. Né? A primeira comunidade que eu procurei descrever é a comunidade do Ribeirão da Ilha. Ribeirão da Ilha, Vida e Retratos. Porque eu considero aqui, Vila do Ribeirão, o principal registro do que foi a presença açoriana na ilha de Santa Catarina. Por que que digo isso? Porque a comunidade de Santo Antônio de Lisboa, que é uma também excelente mostra, mas teve a interferência muito rápida do progresso da urbanização moderna. E com isso prejudicou um pouco o contexto. E aqui o Ribeirão ainda mantém a própria estrutura da vila segundo os projetos da coroa portuguesa de 1747. Essas vilas eram desenhadas, descrita no papel, as ruas onde fica a igreja, as casas como eram construídas, tudo isso ainda se mantém intacto aqui no Ribeirão da Ilha. Então é aqui é o principal registro, o melhor arquivo disso. Então o primeiro livro que eu escrevi foi sobre o Ribeirão da Ilha, Vida e Retratos. Depois produzi um outro que é o Contributo Açoriano na Construção do Mosaico Cultural de Santa Catarina. O que é que o açoriano fez? Tem um que faz um relato de que eu falei da mandioca e a presença dos açorianos modificando todo o processo de produção da farinha de mandioca, acho que é um livro importante. E tem um, a Ilha de Santa Catarina há 500 anos, que eu também faço alguns registros, e os artigos são diversos. Eu tenho 22 livros publicados, mas nesses dos 22 livros, 8 são só sobre a questão açoriana. Tem outros interesses de escrever também. E a residencial surge quando? A pousada? Aqui ao lado, surge imediatamente a seguir ao museu, surge como forma de complementar? É uma boa pergunta. O desejo de preservar algo mais amplo da cultura açoriana, que é um museu,
me fez fazer elaborar um projeto que encaminhei à Universidade Federal e à Prefeitura de Florianópolis, chamado Experiência Piloto de Turismo Cultural no Ribeirão da Ilha. Seria um projeto de turismo no Ribeirão da Ilha. O turismo se sustenta, diziam os técnicos da época, já mudou um pouquinho essa concepção técnica do turismo, sobre três Cs, né? Casa, comida e carinho. Certo? Casa, comida e carinho. Então, sobre isso eu botaria ainda mais cultura. Seriam um 4C. Nesses 4Cs, a cultura que dominante é a cultura açoriana. Preservar a cultura açoriana, a gastronomia açoriana, a hospedagem açoriana. Então, desse projeto, o Ribeirão não tinha nada culturalmente programado. Não tinha nenhum restaurante. Não tinha nenhuma pousada. Então, como é que vamos fazer isso tudo? Vamos tentar. E tentar como? Fazer algo que fosse efeito demonstração. Se ninguém toma iniciativa, vou eu tomar a iniciativa. Então, organizamos um grupo folclórico, organizamos um boi de mamão, um pau de fitas, uns cantares açorianos, coral açoriano, e uma pousada e um restaurante. Isso começa já bem mais adiante um pouquinho, após 1994, 95, e consolida. Hoje, o Ribeirão é um grande atrativo gastronômico, um grande atrativo cultural, em função daquele projeto lá de 1972. A sementinha foi sendo tratada, germinou, adubando, regando, e hoje nós podemos dizer que o Ribeirão da Ilha é conhecido, reconhecido internacionalmente. E a procura, em relação à pousada, a procura é mais por estrangeiros, que países, brasileiros, quem é que procura a pousada? Isso depende um pouquinho do fluxo brasileiro, né? Do fluxo de estrangeiros no Brasil. O turismo no Brasil ainda é muito instável. Então, conforme as temporadas de dólar, o Brasil ter uma imagem de mais tranquilidade, né, que pode então aí vir turistas. Mas a ocupação é boa em geral. E a impressão dos que vêm cá é espetacular. Nós temos não só estrangeiros vindo cá, mas principalmente das partes do Brasil. São Paulo, Rio de Janeiro são os principais que visitam aqui a nossa região para conhecer o Ribeirão da Ilha, e a pousada é um instrumento. Hoje já tem outras pousadas também, restaurante aqui já não é tão importante, como temos outros restaurantes muito bons, internacionalmente considerados, o Porto do Contrato, o Rancho Soriano, o Astradamus, são restaurantes de ponta. O nosso aqui ainda fica um restaurante mais modesto. Ele serviu para começo e precisaria investir bastante, não teve o interesse de investir muito, né? Uhum. Interesse e disponibilidade financeira para também investir muito. Uhum. Partir para empréstimos, aí a coisa. Eu já tenho muita coisa na cabeça e me preocupar, não queria me preocupar com isso. E animei o meu genro, casado com a Ana Lúcia, eles foram aos Açores fazer um primeiro tour de gastronomia açoriana, e depois instalar o restaurante, e eles é que estão tocando o empreendimento. Eu hoje estou mais fora, estou me dedicando mais só ao museu. E qual é, o professor está aí com uma vitalidade fantástica, quem o vê pensa que tem 60, 70 anos, nós temos consciência que já não é assim, mas a vitalidade física e intelectual é ainda muito grande. Quais são os seus planos em termos de futuro? O que é que o professor quer fazer e o que é que gostava ainda mais, já tendo deixado muito trabalho feito, ainda há alguma coisa que gostasse de deixar associada ao seu nome? Eu não posso perder a oportunidade, se isso vai passar, é dizer que tenho grandes saudades dos Açores e não ter podido ir lá mais a miúdo, faz mais de 6 anos que lá não vou. Não só em função da idade, estou com 88 anos, mas também em função
das condições de saúde de minha esposa, que ela tem mais limitações, já não pode mais viajar, tem muitas limitações, então ela sempre viajou comigo, acompanhava nas pesquisas, e agora eu estou limitado nesse aspecto também. Então, é a saudade que tenho. É que a saudade é uma das características do povo açoriano, os cânticos da saudade, né, que são as canções marcantes dos Açores. E eu também agora me fantasiei de saudoso e também do fenômeno que chamamos da insularidade. Né? Uhum. Então, acho que nós aqui também estamos num clima de insularidade, como tem os Açores, o clima da insularidade. Eles acham que não pode haver muita semelhança, porque nós temos uma ilha que é colada no continente. Questão de metros do continente. Eles estão isolados no mundo do Oceano Atlântico, né? 1.800 quilômetros de Lisboa, ainda mais coisa, ainda mais distante, o povo vai mais ainda. Né? Então, realmente, há uma diferença geográfica considerável na nossa ilha para os Açores. Mas, de qualquer forma, a insularidade é para quem vive na ilha. E também que nós vivemos em ilha, eu acho que já estou impregnado por esse sentimento da insularidade e vou conservá-la o quanto puder. Chegou a estar nos Açores na altura das festas do Divino? Já assisti várias, e como também as São Joaninas da Terceira, né, que são outras interessantes eventos, né? E corridas de touro, a espera do touro na praça, a tourada da corda, enfim, várias outras manifestações que eu tive a oportunidade de co-participar. Pois estivemos no Ribeirão da Ilha à conversa com o professor Nereu. Uma conversa que nunca acaba, porque o próprio professor Nereu é também uma enciclopédia de história e alguém que alargou os caminhos da imigração açoriana em Santa Catarina e que sabe do assunto demasiado. Estamos aqui ao lado da sua pousada e também ao lado do museu, onde tudo acontece e por onde passa também um pouco da história do nosso povo. Vai ficar para a posteridade este registro, que ficará disponível no canal Mel da Costa Ocidental e também no YouTube para todos aqueles que gostem destas questões ligadas à imigração açoriana aqui e este registro do professor Nereu, que fica também para todos. Nos Açores, a possibilidade de fazê-lo lá voltar, agora já para recontar uma história que conhece desde o início e, digamos que talvez intensificar esta ligação, que é uma ligação que os açorianos precisam de conhecer melhor e que vão poder conhecer melhor agora através desta nossa viagem a estas recônditas terras onde tanta gente linda reencontramos. Professor Nereu, muito obrigada. Muito obrigada mesmo. E vamos depois passar-lhe a entrevista na íntegra para que possa também revê-la e passá-la aos seus amigos. Muito obrigada por este momento especial. Eu agradeço. Muito o Gabriela, obrigado. Saudar os teus conterrâneos da Ilha das Flores, né? E ficar encantado com a presença de vocês, desejando a todos os açorianos que estiverem ouvindo a nossa voz, dizer que nós estamos imensamente gratos pela contribuição que os antepassados de vocês nos trouxeram para cá e que nós procuramos conservar. E que seja ampliada esta relação recíproca, porque quando eu estive lá a primeira vez, poucas pessoas se lembravam da presença açoriana aqui em Santa Catarina. Esse resgate agora é recíproco. Vocês nos reconhecendo e nós reconhecendo os méritos que vocês têm na presença conosco aqui na Ilha de Santa Catarina. Muito obrigado e uma saudação amiga a todos.